do céu, meu Deus do céu. Meus queridos e minhas queridas, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui nesta delícia de canal. Aqui quem vos fala é o Gabs, juntamente aqui com a minha querida e maravilhosa namorada Juliana, que tá tomando seu café noturno, matinal, tardal, madrugal. Enfim, meus queridos e minhas queridas, hoje estamos aqui para jogar um game... Oh, sabe o que a gente podia jogar? Joguinho da Barbie, mano. O nome do jogo da vez é Super Mario World Lost, tá? Eu sei pouca coisa a respeito desse game aqui. A única coisa que eu sei é que envolve o nosso querido dinossaurinho verde favorito, que é o Yoshi. E eu sei que se trata de uma fangame bem triste de Mario, tá? Então se prepara pra chorar, pra borrar a maquiagem aí, porque senão fudeu, tá ligado? Caguei. Cagou? Mas o banheiro tá ali, você nem foi pra lá. Como que você cagou? Eu sou do fralda. Ah, fralda gerada? Tinha que ser velho, mano. Isso que eu te amo. Ai! Vocês que estão vendo esse vídeo, não se esqueçam aí de deixar o like desde já aí pra fortalecer o trabalho que a gente faz aqui, tá? Porque afinal de contas aqui a gente traz tudo e mais um pouco sobre qualquer coisa, tá? A gente costuma trazer muita coisa aqui de Friday Night Funkin, porém, contudo, entretanto, eu gosto de dar uma variada e trazer uma parada bizarra de terror de vez em quando também, além de umas paradas retrôs. Enfim, vocês sabem qual é o lema do canal aqui, então não vou ficar me repetindo, né? Já tô falando demais aqui, dentro bonito da porra. Se você não tá inscrito, se inscreve aqui no canal, que aqui a gente traz... Eu acabei de falar isso, né? Eu já tinha... Enfim, sem mais delongas, vamos partir pra esse game aqui, porque a gente já tá totalmente louco aqui. Vamos ver do que se trata essa parada e vamos ver se o bagulho vai fazer a gente chorar ou não. Amor, é feito no Unity jogo. Olha que legal, velho. Olha que da hora. Uau. Lazy kids, creepypasta challenge, hashtag, amiga. Cuidado, esse jogo contém sons altos e luzes piscantes. Aperte aqui para continuar. Não, agora que você tá com o headset, você pode deixar lá no alto, não, tá? Não, agora eu não vou me foder sozinho, não. Eu priorizo pela minha saúde auditiva. Eu ia falar ouvitária. Ouvitária. É mesmo? Eu não. Para aumentar essa porra e vamos começar, vai. Eu sempre me fodo nessas porra, agora que eu posso me foder, enfim. Eu não, não vou me assustar igual. Não sei, né? Eu não sei o que tem aqui. Mas, enfim, vamos ver isso aqui, ó. Para uma experiência ideal, jogue no ambiente quieto. É, comigo aqui vai ser meio difícil, né? Vamos combinar. Jogue no escuro. Use bons headphones, ó. Novo, até brilha. Desculpa. Caralho, mano. Aumenta o volume e jogue... Mas assim, no teu ouvido, se tu gosta. Caralho, dá mó uma sensação gostosa, velho. Parece outra coisa. E jogue sozinho. Essa porra não. Pode ir. Tá zoando. Tá, eu não vou deixar sozinho. Eu não sou do quase canal. Da cadeira aqui, velho. Tá, a gente. O canal não é Ju Gameplays? Jujuba Gameplays, era uma boa. Mipa! Juju! Vamos continuar. Vem a música na cabeça. Controles: seta da esquerda, mover para a esquerda. Seta da direita, o que ele faz? Vai pra baixo. Tá, perfeito. Seta pra cima, entra na porta. Z corre, X usa a língua. O C pula e lê o diálogo. Deixa eu já... Quem pula com o C, mano? Boa pergunta. E o V você observa. É V de ver. Por isso que você observa com V, entendeu? Você vê. Conteúdo de qualidade, senhoras e senhores. Eita caralho. Ah, é do Mario World. É do Mario World, sim. É, o jogo, apesar dele não ser uma run-hack do Mario World, né? Ele começa bem fiel aqui. Não é run-hack? Não é uma run-hack. É feito pelo Unity, é muito bonitinho. Por que esse lugar parece diferente? Esse lugar parece diferente para você também, Yoshi? É muito frio e muito isolado. É, já, caralho, parece meu coração. Já não é um bom sinal, velho. Parece o quê? Coração. Não tem nenhum Goomba ou culpa à nossa vista. Nós nem achamos nenhuma moeda ou cogumelos. Ih, o Mario já quer ficar louco, já quer ficar como, velho? Daquele jeito. Gostei desse mapa, achei bonitinho ele. Bom, vamos continuar nos movendo, Yoshi. Eu não quero pensar no que vai ser de nós se ficarmos aqui por muito mais tempo. Filho da puta, chama o Uber, velho. Vai embora. É caralho. É um filho do Bowser, esse, né? É o o Reba. Exato, exatamente. É o filho adotivo dele, provavelmente. Eu tenho uma má sensação... Nada contra filhos adotivos, tá? Eu tenho uma má sensação sobre... É porque, assim, ultimamente eu tenho fazendo algumas piadas e aí depois eu recebo sermão no Instagram, tá ligado? Não. Eu tenho que começar, a segurar cartaz aqui de inclusão em toda a piada que eu faço agora. Vocês têm que entender que tudo que é falado aqui nesse canal é totalmente sério. Tô brincando. Enfim. Então não precisa ficar recebendo sermão, porque realmente é isso, entendeu? Foda-se. Obrigado. Valeu os aços pra caralho. Vamos sair de perto dessa coisa. É, o bicho ele tá mais acinzentado. Olha! Caralho. Por que eu tô com uma baladinha agora? Mário, só kick em cima dele. Nossa, ele vai fazer aquilo. Olha que filho da puta. Quem nunca fez isso no jogo do Super Mario World? Quem nunca fez isso, atira o primeiro cogumelo. Todo mundo já fez isso no Super Mario World. E isso, todo mundo já se sente mal com isso. Eu já me senti muito mal com isso. Não. Posso? Tá no jogo pra usar, ué? Perfeito. Melhor diálogo. Eu sinto muito, Yoshi. Caralho, que da hora. Então, esse jogo ele vai explorar o que acontece quando você larga o melhor. Desculpa, ele gritou. Ele gritou meio alto, desculpa. Então esse jogo ele vai retratar o que acontece se você abandona o Yoshi no buraco, velho. Tá, agora eu tô no controle. É um bicho morto, né? Aparentemente é um peixinho. Opa, dá pra interagir com ele, né? Qual que interage? É V? É o V, V de ver. Um tip-tip, mas algo está errado sobre ele. Isso é um tip-tip? Tip-tip é o quê? É o peixinho. É o peixinho? Ele parece estar morto. É, tip-tip. É, ele tá de ponta cabeça, na real, né? Nossa, eu caguei na água. Pera aí. Tem uma porta de boss aí. Ih, caralho. Calma aí. Quais eram os comandos mesmo? Tá. Alguns objetos podem ser observados pelo Yoshi. Quando ele fica perto de um lugar observável, um ponto de interrogação vai aparecer sobre a sua cabeça. Para observar um objeto, utilize a tecla de observar. Você lê os controles. Não, porque não tenta dar uma olhada nesse buraco? Ah, mano, quando o bagulho faz isso, quer dizer que não vai vir coisa boa, você tá ligado, né? Tá, vamos ver. Esse é um buraco. Essa é uma fechadura. E parece ter uma chave. Parece que uma chave é aqui dentro, certo? Não! Você coloca outra coisa, você coloca o pau de dragão aí dentro, você coloca o bad dragon aí dentro. Tem que derrotar o boss pra pegar a chave. É bem provável, né? Tá pulando pra cá. Opa. Ah. Vê se. É, eu posso ter algum bloco secreto. Algum bloco secreto na porta do boss que sempre tem. Mano. Na hora de entrar. Na hora... Mano, o bagulho ele tá bem escuro, tá ligado? Tá muito escuro, velho. Calma aí. Achei a chave. Yoshi pode pegar objetos com a sua língua. Ah, eu tenho certeza que não é só isso que ele sabe fazer não, tá ligado? Ok, aperta o botão na língua. Se Yoshi pegar alguma coisa com a sua língua, ele vai guardar na sua boca. Aperte o botão de cuspir. Cara, é botar na língua, engolir, cuspir. Esse papo não tá legal, velho. Vamos skipar isso aqui. Tá, ok. É, igualzinho Super Mario World, tá ligado? A diferença é que as mecânicas aqui estão um pouco diferentes, tá ligado? Do que o Super Mario World, mas... a estrutura é a mesma, tá ligado? A diferença é que não tem um Mario dando tapa na minha cabeça. Vai ter alguma coisa aqui, né? Não, vai. Mano, eu tô com medo, na real. Ué? Cadê o peixe? Tip-tip se sumiu. Tá virando um zumbizinho. Sumiu, velho. Virou sushi. Tá, tem que... Caralho, Stonks, sem querer que fosse assim. Você abrisse uma porta, a porta desabasse. A música deu uma parada. A música tá bem... Tá, você escolhe. Esquerda ou direita? Direita. Direita? Então vambora. Ih, ah, vai ser aquele negócio igual da casa mal assombrada, né? Eu tenho que achar o caminho certo. Ai, tomara que... Opa, ficou mais claro aqui. Tomara que não seja. Será que é igual Castlevania? Será que eu posso dropar as velas pra cair coração aqui, velho? Ai, tadinho, ele tá triste. E aí, seu corno? Quer trocar ideia? Não? Não quer nem trocar ideia? Ah. Espere, vem aqui. Agora você quer trocar ideia? Hã? Você tem medo de mim? Eu não vou fazer nada mal com você, eu prometo. Por favor, deixa eu falar com você, é muito importante. Ih, lá vai ele trocar ideia, velho. Uma musiquinha, que fofa. Então, qual é o seu nome, pequeno dinossauro? Yoshi, você diz? Eu não disse nada, mas beleza. Deixa eu mexer um pouco a cadeira aqui, que eu tô um pouco... Ai, agora tá melhor, agora tá melhor. Bem, Yoshi, como você acabou nessa caverna? Então, alguém pulou fora de você para se salvar, mas você caiu num poço de água, né? Ah, foi assim que sobreviveu. Faz sentido. Eu estou feliz que você esteja bem, Yoshi. Mas você está perdido, não está? Eu me perdi também, muito tempo atrás. Eu nunca encontrei minha maneira de sair. Que é por isso que eu estou tão cansado agora. Filho da puta, você é um fantasma, velho. Você voa. É só você... Você não parou pra pensar que na hora que ele caiu, ele morreu? Agora ele é um fantasma? Ah, faz sentido. Aí a gente já tem outro ponto. Mas se ele virou um fantasma, ele pode sair. Ou não. Ele pode estar aprisionado aí. É, talvez. Foi refutado. Olha só. A única maneira de sair daqui... A única maneira de descansar é se eu escapar desse lugar misterioso. Pode ter uma saída. Eu posso sentir algum tipo de mágica perto daqui que parece ser presa a uma parte dessa caverna. É bem provável que essa mágica está segura por um objeto. Se você achar algo que parece fora do comum, tenha certeza de me deixar vê-lo. Porque se ele segura uma magia diferenciada, eu posso quebrá-la, o que vai... Não confio muito nesse fantasma não, hein? O que vai liberar um caminho daqui. Eu sei do que você é capaz, pequeno dinossauro. Se alguém pode tirar a gente daqui, é você. Acredite na sua força, acredite. Tá. Eu não confio muito não, hein? Honestamente, eu não boto muita fé não, velho. Meio suspeito, pra dizer o mínimo, tá ligado? Mas enfim, vamos que vamos, vambora. Ok, então você deu a cal certa, na real, porque eu acho que do outro lado... Ah, em jogos sempre praticamente sempre na direita, velho. Caralho. Na mosca, mano, na mosca. Ok. Vamos entrar aqui agora. Ai, meu Deus, outro buraco! Ah, o Yoshi não morre. Por que ele tá preocupado se cair num poço de água? Não, ele não morre, o dinossauro, velho. Ele é invencível. Caralho. Esse é outro Yoshi. Ele deve ter se perdido aqui como eu. E parece que ele nunca encontrou uma maneira de sair. Coitado, velho. Lambejo, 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 lambejo. Em respeito a ele, tem que ter lambejo. Em respeito a ele, pô. Nossa, os pulos são meio esquisitos. Eu não sei se é um ângulo de câmera, mas parece que ele tá chumando. Câmera, tipo, fica... É, eu acho que é isso, tá ligado? O que é isso aqui? Fogo. Essa é uma concha espinhosa. Parece que está sendo coberta por espinhos. Essas coisas sempre são muito blunt. Não sei o que é blunt. Se eu cuspir uma dessas com força o suficiente, eu posso provavelmente quebrar alguns blocos. Assim? Ah, tá. Não precisou nem ter muita força, na real, mas beleza. Se eu atirar no inimigo, será que eu mato ele? Será que eu assassino ele? Caralho, olha os espinhos aqui, mano. Ah! O quê? Entendi. Ele é invencível. E foda-se. Ele é invencível, ele não morre. Ah, tá, pô. Caralho, GG, velho, GG. Mario tá no lucro. Mario nem precisava ter saído pra fora de Yoshi, era só ter caído com ele, velho. O bicho é invencível, mano. Vai aparecer um Bowser, né? É, vai aparecer o Bowser. Vai aparecer o Bowser, mano. Ou um filho do Bowser possuído. Tá com muita cara de dar merda, né? Tem lava, vai ter Bowser. É. Ou vai ter um pinto gigantesco aqui atrás da gente, porque tem um puta de um espaço vazio. Ah lá. Hã? O que foi isso? Sua mãe. Eu ia falar. Eu ia falar isso. Tá vendo? Eu já tô infectando a pessoa já com a zoeira do Jarvis. O que é essa escuridão? Parece nem um pouco natural. É só uma escuridão. Eu preciso sair de perto dessa coisa. Ah, eu vou ter que correr, né? Eu vou ter que correr. Puta que pariu! Puta que pariu! Correndo desse jeito, isso não vai escapar nunca, caralho. Nossa, ah, agora virou um jogo de plataforma. Agora fudeu. Fudeu! Força, Yoshi. As perninhas curtas não vai dar certo. Vai. Ai, caralho. Peraí. Pô. Ai, tomara que eu não tenha que ter levado esse bagulho, velho. Na moral. Nossa, que bizarro. Ele cai do nada, velho. Olha. Ai, fudeu. Ah, não tem outro. Fudeu. Ah! Luna Game! Olha a cara do Yoshi. Caralho! Você sabe porque você encostou um pouco? Nossa, porque tava bugado. Eu achei que ele... bugado, caralho, mano. Oh, eu achei que ele tava com medo, na real, velho. É, eu achei que, tipo, será meio que... Por cima? Eu achei que meio que se encostou um pouco na escuridão, tá ligado? Ele ficou, tipo, tava possuído. Caralho, velho. Eu não sei o que foi, mas que foi bizarro foi. Cara, as trevas tá muito perto. Ah! Aí eu odeio essas fases que tem que escapar dessas. Dá uma agonia da porra, né? Ah, nossa, dá pra quicar. Ainda bem que... Uhul! Será que eu passo de primo? É melhor não arriscar. Pera. Não! Fudeu! Caralho! O maluco foi empalado, velho. Foda-se. Pô, devia mostrar, né? Ah, não é uma coisa que... Boa. Ai, tadinho. Tá, essa deu dó. Vamos fazer de novo, Tá, definitivamente, os controles aqui são meio... Eu tô pulando, desgraça, eu tô pulando! Ele não pula, eu tô pulando, ele não pula! Eu tô pulando, não sei que pula, eu tô apertado se ele não pula. C de cu. C de queima. C de... Esquece. Nossa. Ficou na beribinha. Tropa, filha da puta. Eu vou ficar sempre com uma porra dessa na boca, porque aí eu custo certo. Que eu acho que mata, eu acho que tem cor diferente o espinho. O que mata? O espinho. Ah, o espinho que mata tem cor diferente? É mais escuro. Parece, pelo menos. Ih, caralho. Ah, pra diferenciar vai ser uma merda, né? Ah, que legal. Era o caminho certo. Eu tinha ido no caminho certinho, velho. Olha que sacanagem, mano. Ainda bem que eu tô com a porra já na boca aqui. Esse definitivamente não pegou nem, eu sei! Ai! Vai, cospe tudo, cospe. Guarda na sua boca essa merda! Ah! Eu não vi! Eu esqueci que tava lá. 2 horas de gameplay. Atendi! Caguei! Soltei pelo cu! Ai! Calma. É no terceiro. Calma. Ah! Eu caguei de novo! Não! Tem que pular e já soltar essa parte. Na hora que ele tem culpa, ele caga. Filho da puta. Ele, eu juro, eu tô apertando, ele não pula. Já é a 5ª vez que eu caio naquele buraco, ele não pula, velho. Ele não pula, ele não quer pular. Kika, filha da... Ele não pula, velho! Pula, mano! Sei de jump, vai, mano! Caralho! Isso aqui é pra dar pau. Nossa senhora, eu vou ficar sem garganta. Mano, não tá pulando. Aí, pula, daí já solta. Solta. Ok. Tem mais. Ali, babá. Calma. Joga daí. Que não tenha mais nenhum, por favor. Se tiver, eu vou ficar muito puto, velho. Me fala que tá acabando. Caiu. Ai, caralho, não acaba. Não acaba essa merda, não acaba essa bosta. Ah, não, isso foi sacanagem. Nossa, velho! Mano, do nada apareceu um espinho. Porque eu vi um pedaço do espinho no chão, mas na hora que eu fui reagir já era tarde, velho. Joga da pedra que tá antes do espinho, o negócio vai cair no espinho. Aí você pega de novo e vai pelo negócio. Ela demora a vir as trevas, né? Só quando você volta. Então se tiver paradinho não tem problema. Ó, o espinho. Vai logo, filho da puta. Eu tô com pressa, porra. Ó, cuidado com o fogo e com o espinho do fogo. É. Beleza. Pera. Eu vou esperar, foda-se. Cara, essa porra é rápida. Tem espinho próximo. Ai, ai, ai. Passamos, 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 passamos. Vai, escala o Monte Everest, foda-se. Volta pra civilização, Luigi. Que Luigi, porra. Nem tem Luigi nessa porra. Luigi esquecido. Mais esquecido que o Yoshi nesse mod. Barra hack, barra fangame, barra pinto. Eu conheço aqui. Eu conheço essa porra. Isso parece com algo especial. Isso aí é aquele bagulho da fase do barco lá, que é uma referência a Mario 3, tá ligado? Eu devo levar isso de volta para o bus. E ele tem uma magia... Não, eu não quero voltar pra lá. Nossa, né? Se botar... Oh, se botar o Yoshi pra voltar essa porra dessa fase, mano... Eu vou rir pra caralho. Eu vou caçar a família desse cara que fez essa porra desse jogo, mano. Mas não tem nem como. Eu acho que eu vou continuar, porque não tem como você subir nos buracos ali e tal. Ele pode quebrar e nos libertar. Você te assustou com isso? Talvez. Ou, mas o Yoshi faz parkour, né? Pra subir de volta com o bagulho. Porra, o maluco é ninja, velho. Só nos quick jump. E o que era essa escuridão, tá ligado? Era o esquecimento? Virou a porra do divertidamente agora, caralho? Só botaram ali pra ficar terror. É, pelo visto. Então, você conseguiu achar objeto, afinal das contas? Eu sabia que você poderia fazer, pequeno dinossauro. Agora eu vou soltar a sua magia. Ah, então você é o fodão, né? Eu posso sentir o layout da caverna mudando. Nós podemos sair daqui agora. Obrigado. Não, não vai sair. Mano, se acabou o jogo... É, não acabou o jogo. Imaginei. Imaginei. Nossa, eu tô em choque. Tô tremendo. Por ser tão idiota. Ele falou obrigado por ser tão idiota. Sabia que não era pra confiar nesse ponto EZ. Não se confia no Boo, gente. Não se confia no Boo. Você realmente achou que eu iria te libertar? O que realmente aconteceu é que depois é que eu destruí um buffer entre o seu plano de existência e outros. Você vê, o seu mundo não é o único que existe, pequeno dinossauro. Tem outros mundos que são muito diferentes. E cada um tem as suas próprias barreiras para manter os outros mundos de vazar um pro outro. No seu mundo, isso aconteceu... Isso estava preso nesse pequeno orbe. Por que eu não sei. A maioria dos mundos tem uma barreira melhor, mas o seu realmente é uma bosta, basicamente. Então agora que a barreira do seu mundo está quebrada, outros mundos vão começar a entrar aqui em qualquer momento, todos os tipos. Ah, não. Você viu o que eu vi, né? Eu vi. Ai, eu vi. Ai, meu Deus do céu. É sempre o soneco.exe, véi. Sempre. Gostei do crossover. Eu posso sentir eles se aproximando. Eles estão prestes a se overlaçar. Peraí, isso aí foi Zelda, isso? Isso aí foi Zelda, né? Legend of Zelda. Você está pronto, pequeno dinossauro? Vai ter o quê? Vai ter o Bendronedium agora? Achou ruim? Bota uma dentadura no cu e sorri pro caralho esse bicho escroto. Hã? Onde eu estou? A Peach! Eu estava andando quando de repente eu acabei aqui. Ai, meu... Nossa, mudou totalmente o estilo de gameplay, caralho. É o Legend of Zelda, isso. Uhum. Caralho, ó. Estátua do Gandalf. Gandalf, acho que é. Sei lá. Sei lá, não sou é da hora essa mudança de gameplay foi foda. Caralho, a música é mó fodida, tá ligado? Vai lá, Peach. Vai fazer seu bolo agora. Vai fazer seu bolinho, vai, vai. Tá, tem que subir aqui na pirâmide, pelo visto. Tem uma parede quebrável aqui. Algumas paredes quebradas. O que da hora, velho. Tá, aí eu dou crédito pro cara. Ó, ih, ó o Bendroned. Olha o Bendroned. Ah! Você me conhece, né? Com licença, eu estou um pouco perdido. Você sabe aonde... Fia, você realmente quer perguntar pro maluco.ez aí no topo da pirâmide? Ele ficou com o olhinho preto. Ah, você está bem? Tá ótimo! Tá ótimo, só tá resfriado. Só tá resfriado, tá com sono, por isso tá sangrando o olho dele. Tá que pariu, Peach. Porra, além de burra é burra, mano. Pelo amor de Deus, você já foi melhor. Cara. Ah! Caralho, essa animação dela foi bizarra, velho. Foi bizarra essa animação dela. Eu acho que é da luta final contra o Bowser no Mario World, mas eles eram uma distorcida. Vai, eu vou lamber a parede. Vou lamber a parede, vai que eu lembro mais. A língua some, né? É, foda-se a língua, tá ligado? Literalmente entra na parede. É sempre. Caralho, mano. Nem fudendo. Mano, nem fudendo, velho. Ai, que da hora. Tamo em Green Hill, velho. O que será que vai acontecer? Será que vai aparecer bichinho? Ué? Tá, isso é diferente. Botinha de velocidade. Por que tem um sapato dentro desse monitor? Quebra e descobre, meu consagrado. Quebra aí, quebra. Pula em cima dele. Não dá? Não dá pra quebrar? Sério? Pô, lento pra caralho esse Yoshi, velho. Nem pra acelerar o... Eu escutei um barulho tipo de quebrar o... É, alguém quebrou. O som de quebrar o... É. Caralho. Caralho. Não, tá. Da hora. Isso foi da hora. Isso foi massa. Tinha na parte do Kaizo, tá da hora, velho. Ah, virou a Rio Atum. Tava bom demais pra ser verdade. Eu achei que ia ser um Sonic Generation. Ai, caralho. Oi, tudo bom? Não posso acreditar na minha sorte. Ninguém brincou comigo em eras, tá ligado? Quer uma curiosidade interessante? Ages, leges, ao contrário, como fica? Sério? É, sabe o que significa? Que o Papa morreu. Faz muito tempo. Primeiro. Mas eu posso brincar com você, certo, Yoshi? Não. Você não quer brincar comigo? Ah, faz um pique-esconde, velho. Eu estive esperando por tanto tempo. Quer saber de uma coisa? Eu vou brincar com você, você gostando ou não. Você está pronto para esse round? Eu vou te dar alguns segundos para ir na frente. Better go fast, gotta go fast. Vai tocar a musiquinha do Sonic. Então. Ah lá, previsível. É, pelo menos a animação é diferente, né? Esse sprite do Sonic aí é do Sonic 2, na real. Olé! Ah, não. Eu dibrei, você viu, eu dibrei. Não. Aí não valeu, não. Eles vão se beijar na boca. Parece que você não é rápido o suficiente agora. Vazou? O que aconteceu com ele? Ele desapareceu. Ele vazou e foda-se. Vazou, mano. Caralho. Oh, quem imaginou que o Yoshi ia babá? A babá. Então, nos encontramos de novo, pequeno dinossauro. Onde nós estamos, você pergunta. Bem, onde nós estamos, né? Bem, para dizer o mínimo, em nenhum lugar. Quando outros mundos se overlapam, eles começam a sair da existência. Isso é onde tudo está indo agora. Em breve, seu mundo inteiro vai... A carinha dele, tadinho. Seu mundo inteiro vai sumir da existência. Oi. Tá aí o Mario, não apareceu. Ah, tá. Caralho, Boca Santa! Caralho! Onde eu estou? Conhece essa música? Yoshi, você sobreviveu? Mas... Onde nós estamos? Eu conheço a música de algum lugar, velho. Ah, Princesa Peach. Peach, você está aqui também? Ah, não morreu, velho? O Luigi também. Todo mundo fudido. O que está acontecendo com nós? Isso, nada disso é real? Cara, tudo isso aconteceu porque o Mario jogou o Yoshi do buraco, velho. Oi, tadinho. Hã? Você quer que eu poupe seus amigos? Eu acho que isso não está mais no meu controle. Isso nunca era sobre matar ninguém. Eu precisei dar espaço para outra coisa. E o único caminho para fazer isso era limpar o mundo. Se te faz sentir melhor, nenhum de vocês vai sentir isso por muito tempo. Ah, obrigado. E você vai acontecer o que com esse fantasma aí? Adeus, pequeno dinossauro. Tô ficando com dó do Yoshi. Essa animação dele chorando tá me dando muita dó. Ah, Mario, se fudeu com tudo, velho. Vai se fuder também. O que está acontecendo? Eu me sinto estranho. Ó o Thanos estalando o dedo aí, ó. Olha lá. Tadinho. Yoshi? Qual o problema? Por favor, não chore, amiguinho. Sinto muito pelo que aconteceu mais cedo. Você é o melhor amigo que um encanador podia pedir. E eu estou muito feliz que você esteja bem. Você me perdoa pelo começo, você disse? Obrigado, Yoshi. Agora precisamos achar uma maneira de sair desse lugar estranho. Ele deu um sorrisinho. Tá isso? Acabou? Ah. Só isso? Ah, tá me zoando, velho. Pô, acabou desse jeito, sério? Pô, realmente é bem depressiva essa porra, hein? Eu só tenho uma pergunta pra fazer. Que porra que o Sonic.exe tem a ver com essa porra aí? E o Zelda? E o Zelda? O Zelda é foda, né, amor? O Zelda é foda. Ah, Link, foda-se. Pois é, senhoras e senhores, definitivamente foi uma das histórias mais tristes aí a respeito do nosso querido dragãozinho verde, tá? Eu achei bem triste, especialmente o final. Só que, de fato, eu senti alguns furos, tá ligado? Por exemplo, o Sonic.exe não tem motivo pra estar aqui, o Link também não. A motivação do fantasma ficou muito confusa, tipo, ele queria quebrar o mundo pra fuder com tudo só. Não tinha motivação, ele morreu também, não morreu? Ele se fudeu também? Todo mundo se fudeu, tá ligado? Todo mundo se fudeu. Tudo porque o Mario dropou o Yoshi no buraco, velho. Mano, eu acho que seria muito mais foda se fosse uma história mais, tipo, sei lá, de abandono mesmo, tá ligado? O Yoshi ficar lá por muito tempo, abandonado, e começar a ver coisa. Mano, ia ser muito mais foda, velho. Mas aí coloca esses bagulhos sobrenatural, aí bota o Sonic todo estourado na calçada sem motivo nenhum. Os controles de plataforma desse jogo foram um cu. Eu caí na lava umas 569 vezes, tá ligado? E basicamente foi só aquilo, aquele foi o único desafio do jogo. Mas no geral achei bem feito, mas acho que tem potencial pra ser muito melhor. Você, o que você achou? Mesma coisa. Mesma coisa? O que você esperava ver aí que você não viu? Dá medo. Mas e vocês aí que assistiram? O que vocês acharam deste game aqui bizarro do Super Mario World aí, do abandono do Yoshi? Bom, comentem embaixo o que vocês acharam, eu tô muito curioso pra ver. E aproveitando aí, se você ainda não deixou o like nesse vídeo, já deixa o like aí se você gostou da parada pra fortalecer aí o nosso trabalho e para que o YouTube divulgue mais ainda o nosso trabalho, beleza? Eu falei trabalho 2 vezes, tô meio repetitivo, né? Tá meio foda, dá um tapa na minha cara aqui que eu melhoro. Dá um tapa. Ai, filha da puta, você é duro, caralho. Você tem alguma coisa pra acrescentar? Não. Perfeito. A gente se vê no próximo vídeo, gente. Um beijo, falou, até mais. E caralho, tô dando... E tchau!